de 2018, mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, vós sois importantes para o Senhor e Ele vos ama. Dai-me vossas mãos e eu vos conduzirei àquele que é o vosso único e verdadeiro Salvador. Não vos afasteis do caminho que vos apontei. Tende coragem, fé e esperança. Nada está perdido. Deus está no controle de tudo. Sofro por causa dos vossos sofrimentos, mas quero dizer-vos que o Senhor está ao vosso lado, embora não o vejais. Acreditai firmemente em seu poder e tudo acabará bem para vós. Dedicai parte do vosso tempo à oração. Somente pela força da oração podeis suportar o peso das provações que virão. Coragem! Depois de toda a tribulação, o Senhor agirá em favor dos seus eleitos. Ele enxugará vossas lágrimas e vereis o triunfo definitivo do meu imaculado coração. Avante sem medo. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.